E ele se explodiu! Meu Deus! Ah, não. Aí é uma sacanagem demais, porra. E agora, o que eu faço? E a cabeça dele tá ali dentro. Tá, vou dar load de novo. Não preciso explodir as armadilhas. Eu já entendi, eu tô tentando. Eu tô tentando, mano. Eu já entendi. É que eu nasci dentro de uma armadilha ali. Não sei se você reparou. Aqui, ó. Eu tinha nascido aqui, ó. Desarmar. Ah, tô indo sem arma na mão. Стволом не розмахуй. Я теж так вмію. Хочеш хто швидше? Гаразд, гаразд, рухололи. Ти ж не з вартівських? Та ні, точно ні. В арті свій, які б на сталкерське драння, міняти було б западло. Звалити звідси допоможеш? Раз такий шустрий. Як сталкер сталкеру. Є ідеї, як з малої звалити? Є одна, але потрібен артефакт. Тут у печері поряд він точно є. Ясно. Більше питань нема. Так що, допоможеш? Ой, да, бейки нам мату. Право життя та смерті. Гаразд. Я дістану артефакт. Aí agora a gente vai descobrir um artefato para dar pro cara do bar. Детектор є? А ти як гадаєш? Звичайно, є. Ну хто зна? Я всяке в житті бачив. Гаразд. Ah, você pode esperar aí, mas que eu vou lootear isso aqui, eu vou. Beleza, agora. Onde é que eu vou buscar o artefato que ele falou? Aqui, encontro a entrada pra caverna. Caverna que eu entrei? Ou essa é outra? É a mesma caverna, porra! Meu Deus, o bicho é invisível! Morri, morri, tô stunado, tô stunado, tô stunado, não vejo nada! Ele tá aqui! Entra na caverna e dá olé. Mano, como é que eu vou dar olé num cara que eu mal consigo ver onde ele tá? Pra você dar olé em alguém que você vê já é difícil. Ah, deixa eu me curar aqui, pera. Encher a cara aqui, deixa eu curar a radiação. Deixa eu recarregar pra ficar com 46 munições. Como é que tá minha 12? A 12 tá aqui também, beleza. Filho da puta, minha arma travou! Dá tempo de curar? Ah, não vai dar, não! Satanás!
Tomei. Tem granada? Tem. Mas vai ser duro se conseguir acertar uma granada nesse cara, hein? Que fumando, eu nunca fumei. Tá doido? A lanzoca que fuma, pô. Pô, radiação não curou, não. Ah, tô comendo pão. Pô, a radiação não tá querendo curar, não, viado. Será que aqui tá muito radiado? Nossa, tá curando bem pouco a pinga. Eu vou ficar bêbado. Olha, agora eu tô morrendo de fome. Não usei a cura. Ô, caralho. Pinga da fome? Ai, droga! Doeu essa, né? Doeu. Quem vai te caçar agora vai ser eu, filho da puta. Vem cá. Aí não. Tá brincando, tá brincando. Ah, não, não, não. Para, mano. Olha o tanto de tiro que esse cara tanca, viado. Que isso, porra. Não dá não, mano. Demônio satanista. Cadê aquele bagulho de radiação que era mais forte, hein? Eu tinha pego um bagulho de radiação. Só que esse aqui? Nossa, bem que agora eu não tava mais com radiação. Só tô com fome agora. Esse save é todo zoado. Cada hora tá de um jeito. Tá. Deixa eu recarregar. 46 munições. A 12. Mano, eu tô achando que eu vou trocar de arma. Vou usar a submetralhadora. Que essa aqui eu acho que tem bala pra caramba. Deixa eu ver. Tô com 200 munições, é isso. Vou alternar entre as duas. E vou começar com uma granada. Ai, ai. Tô stunado. Vem aqui, seu verme. Vem aqui, filho da puta. Ah, matava! Ah!
É, eu acho que vou ter que usar a 12 mesmo. Você tem que fugir daí pela escada à frente, não tentar matar. Não está brincando. Quando ele te estuna é porque ele te agarrou para chupar. Sério? Que delícia. Amor, que papo é esse de perder a alma pra zona? Que isso, amor? Fica recuado e espera ele vir pra cima de você. Bereta. Apesar que eu acho que eu já fiz isso, né? Não dá certo isso também. Salva já com a vida full. Nossa, é verdade, né? Uma porrada tu morre. Às vezes é uma, às vezes é duas. Depende a vontade dele. Eu também tô achando que o negócio é correr, velho. Pior que toda vez eu vejo esse cara comendo, tá me dando uma fome, viado. Bem que minha mulher podia botar um prato pra nós, né? Agora. Ele tá me chupando. Não! Não me chupa! A granada! Me matei. Não, energético não. Qual que é o botão de cura? Ai, mamei de novo. Tá, não tem como, não tem como ficar, matar ele na granada também, mano. Parece que ele é esperto.
Vou tentar só correr, vamos ver. Me chupou, me chupou, me chupou, me chupou. Ai! Não é aqui o artefato? Ele tá vindo. Eu acho que não é aqui não, hein? Aqui. Eu vi o seu rosto, cuzão. Vai pensando que eu... Não, filho! Caramba, agora ele resolveu subir aqui. O filho da puta me deixou sangrando ainda. Bugou ele, mata daí de cima. Me stunou, me stunou, me stunou. Ele tá vindo, ele tá vindo. Nossa, que piroca é essa? Já que eu vou morrer de barriga cheia. Deixa eu comer um pão, cara. Não consigo comer pão com a faca na mão. Tenta acertar a granada dele. Já tentamos isso aí também, não deu certo. Oh, olha aqui. Vocês viram o pezinho invisível dele ali? Do Satã? Ele tá atrás da parede só esperando. Você vai ficar só tomando bala agora. Verbe. Olha, bota o pezinho, tira o pezinho, toma. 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 Toma, geme pra mim. Acabou minha bala. Ele não morreu ainda. Cagaço foi o que mais nós tomamos nesse jogo aqui até agora. Opa, acho que essa foi, hein? Gemeu.
Ah, acho que matei, hein, rapaziada. Mama aqui, meu cano, mama. Olha a boquinha de boqueteiro dele. Otário. Tá, agora eu preciso descobrir onde é que fica o artefato. É aqui na frente ainda. Ué, eu tô ouvindo barulho de porco, por quê? Ah, eu sabia que aquela hora que eu passei aqui tinha um artefato aqui, mano. Ai. Ai, vou morrer. Parece ser essa aqui do meio, hein? Pô, qual que é, caralho? Aqui, achei. Fala, Lucas. Salve, mano. E agora, eu dou artefato pro cara? Ai, não. Cu de cachorro! Cu de cachorro! Onde ele achou essa mira? Nasci com ela. Tá falando dessa aqui? Eu achei essa arma já com essa mira ali no... Ali numa escada, ali no... Um bagulho ali. Ну, артефакт у тебе? Якого хріна не попередив, що в печері така мудота водиться? А ти б тоді пішов туди? Отож бо й воно. Ai, que filha da puta. E agora? Pegue e caia fora. Atacar. Vou ficar com artefato. O artefato. Лишу. Можеш варту, як вони тебе знайдуть, теж у печеру відправити. Ах, ти подло! Toma na sua cara ainda. Passa o loot. Filho da puta. Agora tu morre. Dessa vez eu te matei de propósito. Nossa, tô todo sem bala, todo cagado.
Entrega os sensores de ala para o Richard, entrega os sensores de ala para o Capitão Zolo... Para o Capitão Zolov. Ué, tem que entregar os dois sensores... O sensor para os dois? Olha o que o artefato faz imenso. Verdade, né? Proteção química. Um artefato comum encontrado em anomalias ácidas. Facilita o crescimento rápido de fungos e micróbios. Não é aconselhável guardá-lo próximo aos alimentos, incluindo os enlatados. Tá, vou deixar ele do lado da comida aqui então. Pera aí. Opa, tem alguém me vendo. Ai! Monstros! Humanos! Filho da puta! Ai! Tomar no cu, porra! Por que tá me atacando? Pera aí, deixa eu... comer um negocinho aqui que eu tô com fome. Rapaziada, sinto imensamente de ter que estragar a esperança de vocês, mas o modo multiplayer vão ser três modos, DM, TDM e caça de artefato. Nada de co-op, invasão a outros jogadores ou afins. Aí é foda, hein, mano. Te deram gank, Burgess? Quem que deu gank? Quem que deu gank? Ei, obrigado, viu? Eu não vi. Tô melhor, mano. Tô 100%, não, mas tô melhor. Tinha uma arma aqui. Ah, isso aqui é uma área desconhecida. Essa área que eu tô aqui tá marcada como desconhecida. Será que é porque eu não lootei ainda? Outra caverna? Ou é a mesma? É a mesma, né? Opa, tem loot aqui, mano. Um salsichão, que delícia. Um traje. Primeira vez que eu acho um traje. É melhor que o meu, será? Pô, muito melhor, né? Olha, ele protege tudo contra tudo mais. God, God. Ainda bem que eu parei pra explorar essa região aqui agora.
ver se a gente não acha mais nada. Será que tem mais um loot aqui em algum lugar? Ih, toca no... Mano, olha, olha o tamanho dessa anomalia aqui no meio. Mano, certeza que deve ter algum bagulho muito louco aqui. Ela tá me sugando! Ela tá me sugando! Seu mito, Bolsonaro vai mofar na cadeia. Vai mofar na cadeia, golpistas, filho da puta, sem anistia pra esses desgraçados, burgão. Cala a porra da boca, moleque. Oh, caralho, voltei aqui de novo. Putz, agora eu tenho que achar onde... Agora eu tenho que achar o... Aquele lugar que eu achei o traje. Ô, caralho. Eu acho que é o único lugar que tem loot que presta. Ali já é a ponte. Aqui foi onde eu entrei depois. Entrei nesse celeiro. Nesse celeiro já entrei, não, tem, não tinha nada. Tem alguma coisa me olhando. Meu Deus. Me viu. Fudeu. Tem mais kit. O que, moleque? Acho que eu sou retardado por político igual você. Vai lá lamber o cu do Lula, lá vai. Ai, caralho. Porra, muita gente, mano. Pô, eu sem kit. Eu fiquei sem kit, mano. Não, pior de tudo foi que eu não achei. Eu não achei mais a casa que eu tinha achado o traje. E essa porra desse chat inútil do caralho, ao invés de me ajudar, fica falando de política. Tu não tá com ele? Não.
Ali é a casa. Achei. Aí, carai. Deixa eu pôr o traje. Fudeu. Mano, será que eles já estão atirando em mim? Aqui eu salvei. E tô partindo. Eu acho que eles estão atirando no porco, velho. Acho que eu vou deixar eles brigando aí, rapaziada. Porque eu não tenho kit, velho. E a porra da anomalia gigante aqui no meio do lago. Que me chupa. Eu preciso voltar lá para entregar essas missões aqui. Opa, mais uma comida aqui, pera. Vou correr até acabar meu fôlego, tomo energético. Na vibe do Arena Breakout aí, ó. Qual a dificuldade? Todas. Do jogo? Coloquei na última, na pior que tem. Não pegou o kit do cara que tu matou na faca lá, não? Peguei. Não, peguei tudo, né, que tinha do cara. Você ligou o Frame Generation? Não tenho isso. Isso é só pra série 40 da NVIDIA. Deixa eu já entrar na casa do médico aqui pra me curar. Дякую за допомогу. Ти не уявляєш, наскільки це важливо. Ah, esse aqui não é um médico, não. Сенсори в мене. Я свою частину угоди виконав. Тепер розповідай про припоя. Я вже казав, щоб тобі не сумнівався, а? Ele é um técnico da FISP. Técnico Msopa. Um sujeitinho liso. Você não parece do tipo com quem o Solder costuma lidar. Не густо. Це... Eu conheci o Solder antes de passagem, então o filho da puta do Sulkin pegou ele pra criar na esfera. Dizem que a FISP está mapeando as anomalias por lá, então foi assim que você conheceu ele. O que você estava fazendo na Ponte Velha, procurando por anomalias ou tinha alguma coisa? Що я там робив мої проблеми? А от що ти там забув? Гарне питання. Essa sim é uma boa pergunta. Eu estava indo verificar uma nova anomalia de luz, é claro. Dava pra ver ela de lá do correio perfeitamente. Eu procurei pela anomalia, mas acabei encontrando você. Que bela coincidência, uma chance em 1 milhão. Ah, esse foi o cara que me ajudou e que me deu os parafusos, né? Agora que eu vi. Liga o FSR3 e frame direito da MD que pega qualquer placa de vídeo. Obrigado pela dica e valeu aí, Infinity. Nós estamos fugindo do assunto. Tomar a esfera, solta burrice maior que encontrar a zona, tá? Eu não consegui ir por esse caminho, mas eu tenho uma ideia. Por que você está me ajudando? Qual é a pegadinha? Se tem dedo seu nisso, fale, senão afaste-se. Nós temos uma responsabilidade com as pessoas que resgatamos, sabe? Se você quer declarar guerra contra toda a esfera, fique à vontade, mas primeiro escute. Eu descobri uma coisa interessante. Quando ela começou a tocar o terror, o Sukin mandou os homens dele varrerem o centro de comunicações debaixo das costelas. Porque tem monstro lá, pior, tem evidência das atividades legais do Sukin. Talvez vocês consigam encontrar algo útil por lá, algo que abra a porta pra nós. Legal. Não sei porque eu tô lendo isso, não tô entendendo mais nada dessa porra. É tanto bicho, tanta história. Vou pegar isso aqui também, me dá essa salsichona aqui.
E me dá isso aqui também. Essa porta aqui abre? Boa, Kenny. Não sei se eu dou parabéns ou meus pêsames. Arrumar emprego é triste, né, mano? Ainda bem que eu saí dessa vida. Deixa eu tirar as munições aqui que eu vou vender. Essa máscara aqui. Oh, agora tem uma máscara também, viado. Oh, tem um traje aqui também. Esse traje que ele me deu é o mesmo? É o mesmo que o meu? É o mesmo que eu acabei de achar, então eu vou vender. Tô rico. Foda-se. Guarda? Mas por que eu vou vender um traje igual ao meu? Por que eu vou guardar um traje igual ao meu? Já vendo isso aqui, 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 vendo isso aqui. Vende meu traje antigo aqui. Pô, mas o traje novo você só quer pagar 2 mil? Sendo que ele vale 13? Sendo que ele vale 13? Esses tabletzinhos aqui eu posso vender, mano? Pior que é, mano. Espera aí que faltou vender um... Faltou vender uma dozinha aqui. Vai ter uma pistola aqui pra jogar fora também. Gostando do joguinho? Tô gostando, mano. É da hora. Deixa eu ir lá dar essa anomalia pro cara do bar. Ah, deixa eu ligar o bagulho aqui que vocês falaram. Opções, gráficos. Ó, meus gráficos tá tudo em pica. É épico, é pica, é pica, é pica. O que, que é isso aqui? Raios de luz. Ô, esse aqui não é aquele bagulho da Nvidia? Vou desligar isso aqui. DLSS. FSR. Qualidade. Aí, ativado o frame generator. Aí. Vamos ver. Caralho, dobrou os FPS. E os gráficos continuam a mesma coisa. Não, é pera. Que input lag fudido é esse agora que eu tô tendo? Nossa, tá com muito input lag isso aqui, velho. Nossa, o gráfico dobrou, mas eu viro o mouse pra direita, ele demora meio segundo pra virar o mouse. Se eu vi... Nossa senhora. Deixa DLSS. Mas eu acho que eu não... Eu acho que minha placa de vídeo não funciona, mano, com DLSS. DLSS e coisa. Ó, DLSS. Ah. Pera. Funcionou? Tem projeto, fala bom. Nossa, não tem como. Isso aqui é horrível, velho. Não, os gráficos estão muito melhor, mas... Desliga só o FG. Os caras brigando via Pix é muito bom. Manda mais aí. Eu tô decidindo ainda qual de vocês tá certo. Manda mais um Pix aí. Sobre o artefato. Ué, como ainda não?
Artefato. Mas eu tenho um artefato aqui, porra, pra dar pra ele. Aí é foda. Rouba uma pinga aí. Desliga o frame generator. Boa, agora tenho 50 FPS de novo. É, vou ter que baixar os gráficos, né, mano? Se eu quiser, é... Vou deixar padrão. E vamos testar. O que é esse XESS aqui, mano? Que tecnologia nova é essa aqui? Vamos de DLSS mesmo. DLSS. Tá, botei DLSS. Deu uma baixada nos gráficos. Vocês não vão sentir muita diferença mesmo, ó. Subiu pra 76. Tá bem otimizado aqui, viu? Tá, beleza. Onde mais eu tenho que entregar a missão? Busque e encontrará. Ué, a missão tá aqui dentro. Ué, não dá pra entrar aqui. Ah, é pela frente. Ué, é o mesmo lugar? Ué. Não, pera. Não, não é aqui não. É ali na esquerda. Aqui, que é isso aqui no chão? A arma que eu joguei fora. Tá dentro do carro a missão? Mano, não tô entendendo. Ah, deu uma olhada no seu estoque, mano. É, eu tô ligado, tem que reiniciar o jogo, mas tô com preguiça. Pendrive do jornalista. Привет, сталкер. Отразу до справы. Sei quem é você e posso imaginar o motivo de ter vindo aqui. São os perigos do trabalho, sempre lendo notícias do continente, estabelecendo contatos que possam ser úteis. Houve um momento em que eu também vim para a zona em busca da verdade, então eu quero te informar. Vou te transferir as coordenadas do meu estoque. Lá você encontrará itens e informações que eu consegui juntar nos últimos anos. Nada disso será útil para os mortos. Eu já estou morto há um tempo, de acordo com os meus documentos. Espero que nos encontremos em breve, enquanto as minhas coisas, elas não são mais valiosas do que o que a zona me forneceu. Encontre o estoque do pântano, encontre o estoque do lixão. Meu Deus, olha o tanto de estoque que ele deu para eu encontrar aqui agora. Caralho, fiato. Mano, e tudo isso que a gente fez aqui em 6 horas de live, a gente só tá nessa porra dessa zona inferior. Ainda tem tudo isso aqui de mapa. Deus o livre, viado. Quanta coisa. Eu não sei se isso é bom ou ruim. Olha isso. Em 5 horas eu tô aqui e eu não mexi em nada, quase. Ih, vai render várias lives, né, mano? O canal do YouTube vai voltar a ficar movimentado. E eu tô com 9 balas de 5.45. Acho que vou ter que comprar bala. Чим можу допомогти, сталкере? Ну, погляньмо, що там у тебе.
Ixi, tá quebrada a minha... A minha cara com o mirim. É... 545 você tem, meu parceiro? Caralho, é 3 mil pra comprar 120? Porra, não tem vergonha na sua cara, não? Pô, descomprei. Tô passando fome mesmo. Nossa, começou a tempestade na minha pica. Deixa eu ver se eu consigo arrumar minha arma aqui. Mais caro que o Prepper. É, mano. Consertar. Nossa, 5.800 pra consertar? Ó, dá pra melhorar. Deixa eu ver. Melhorar isso aqui. Nivelamento, 15%. Isso aqui. ...30% poder de perfuração de armadura. Diminui o recuo em 10%. Alcance das balas mais 10%. Diminui a dispersão em 25%. É só uma das melhorias que eu posso escolher, será? Acho que não, né? Conhece o game Sobrevivência Scum? Conheço, já até caguei uma lata lá. Já caguei uma Pepsi lá. Ah, não vou gastar dinheiro com isso aqui agora não. Por enquanto o jogo tá fácil. Ah, pera. Deixa eu ver se ele conserta a minha 12. Não compensa comprar munição. Passa nos estoques que você junta fácil. É, o problema é que toda hora que eu vou pra algum lugar, eu encontro uns caras pra matar, tá ligado? No meio do caminho. E eu tô sem bala. Custa 2 mil pra consertar a porra da 12, viado. Paguei, foda-se. Tô rico mesmo nessa porra. Eu ainda vou comprar isso aqui. Comprei, foda-se. Comprei um cano pra aumentar a coisa. Agora eu tunei minha 12, foda-se. Movimentação mirar mais 20%. Diminui recuo 15%. Velocidade da mira 15%. Não sei qual que é o melhor. Deixa eu ver o que tem pra melhorar. Redução do peso em 30%? Oh, vou comprar esse aqui. Давай, побачимось. Sim, tem no Game Pass o jogo, mano. Oh, quem que é esse cara aqui? Skiffer, я хотел подякувати тебе. Ó, o Matsuin, que o Matsuin aqui, rapaziada, que a gente tinha salvado. Se você me поверил, можливо, я тут зараз не стоял. Ми поговорили перед тим, як він пішов. Хто б міг подумати, що хочу якось тобі подякувати. Ось. Aqui estão as coordenadas. Ui, ele vai me dar as coordenadas de um estoque. Valeu, valeu, valeu. Muito loot. Olha o tanto de loot que nós temos agora para lootear, meus parceiros. Vá até a estação de comunicação abandonada da esfera. Pô, agora eu não sei se eu vou pra missão principal direto ou se eu vou lootear. Tem muito loot espalhado por aqui. Olha o estoque do jornalista de novo.
Mas é no mesmo lugar que a gente foi aquela hora? Valeu, Lucas. Boa noite, mano. Esse aí é outro estoque. Saquei. Acho que é uma missão principal direta, hein? Vou aproveitar esse clima, que o clima tá bom. Vamos pra missão principal direta aqui. Minhas armas tudo upada. Vamos arregaçar com tudo. Pô, a anomalia aqui tá comendo solto, hein? Fala, Velva Show. Como é que você tá, meu mano? Eita, tomei no cu. Que não dava tempo só de atacar o parafuso. Olha, ainda bem que salvou aqui do lado. Eu acho que aqui o esquema não é só tacar parafuso, não. É, aqui. Acho que aqui não dá pra brincar, não. Vambora. A missão principal é na minha esquerda. É aqui. Entendi. Ah, dá kit médico, dá bandagem não. Eu tô passando fome sem kit médico, viado. Uns kitzinhos. O que esse bilhete tá falando? Essa é a segunda e última remessa sem pagamento adiantado. Eu não ferrei o hamster só pra você me tapear. Ou você paga o que deve, ou encerra o negócio e manda a real pro pai. Ali tem o raio bola de novo. Ai, vai me comer! Não, achei que era o bagulho que me eletrocutava. Papai, que loot maravilhoso. Com fome.
Socorro! Satanás! Aí ele vai tacar essas pedras em mim? Ah, ele tá atacando os bagulho em mim! Entra nesse buraco aí! Não, ele vai atacar isso aqui em mim! Filho da puta! E agora que eu vejo que tem um cara pendurado aqui, viado. Passa esse loot aí. Aí, vai me tacar. Olha, ele vai ameaçar o bagulho em mim, porra. Vamos morrer. Não, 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 não. Isso aqui não abre, não? Beleza, tô safe. Ele não conseguiu tacar o barril em mim. E agora eu não tô mais no cover, não! Pô, dá pra matar esse bicho, mano? Só faltava um tiro. Ih, mas tem um caralho. Pô, dá uma dosada na cara desse filho da puta. Vem cá, Satanás. Morri. Nossa, tomei a cachada na cara. Aí de novo. Já lutei você? Já. Esse aqui eu já lutei? Não, esse aqui eu não tinha luteado ainda. O que eu tenho que fazer aqui, velho? Dessa vez. Errou. Matei. Era esse demônio! E do Cranco. Tá, beleza. Pô, não dá pra arrancar uma dessas bagulhas aqui não? E levar lá pra aquele lugar que eu precisava? Que tava faltando uma dessa? Que eu perguntei se não dava pra rodar com o rabo. Tá, agora que eu matei esse demônio. O que eu faço aqui? Tá, eu acho que era só isso. Agora eu preciso ir lá.
Na verdade, era só precisar ter luteado o morto e ter ido embora, né? Gastei tudo isso aqui pra matar o Satanás e não ganhei nada por isso. Quando você lutou um cara desse, aí disseram que o jogo Code Guild alguma coisa era 26, 27, 62. Ah, deve ser ali do bagulho que eu tô indo agora. Salvou a play. É aqui naquele estoque fedorento que a gente veio aqui já. Só que não tinha como apertar o código. Ah, as armas que eu larguei aqui aquela hora. Ah, é, agora aparece, ó, pra digitar o código. Ih, não era 2762 não, viado. Código 2765. Ué, tá certo, porra. Será que eu tenho que apagar tudo? É isso. Meu Deus. Como é que acerta isso aqui? O radar mulo tá pitando demais. A gente já veio nessa parte aqui, mano. É por causa da contaminação. Granada? Oh, verdade, né? Ai, me acertei, viado. Ah, esses bichos aí não matam nada não também, né? Mas se eu descer ali é de boa, né não?
É, não era de boa não. Ainda bem que eu dei uma matada neles antes. Opa, que é isso aqui? Um esqueleto. Deixa eu aproveitar que eu tô no meio do esgoto aqui e abrir o apetite. Deixa eu comer um negocinho aqui. Tô ficando sem bala de 12, acho que eu vou economizar. Nada de loot. Caralho, tem um cara embaixo, viado. Ah, parei de atirar pra economizar a bala e o cara não morreu. Morri. Bandagem. Onde você tá, demônio? Filho do satanás, vem cá, vem cá. Vem cá, então. Já que você gosta de se esconder, vem cá, então. Ai, acabou minha bala. Te fudei, pô. Uma chave de fenda. Lugar nenhum aqui. Bitcoin 97k. É erro do Google isso aí. Bitcoin é pirâmide. Opa, um trajezão? Traje de explorador OZK. Este traje de proteção, que consiste em um sobretudo de borracha e uma máscara de gás, foi adaptação às condições impiedosas da zona. Tá, mas... É melhor que o meu? Psicoproteção? Existe isso, é? Não, o meu também não dá nada. Como é que eu faço pra comparar um com o outro? Comparação automática.
Eu acho que esse aqui é bem melhor, né? Ei, bidlo, пушку кинул? Кто ты, бля, такой? Кому ты Германа сдал? Ха! Ну нихера собі вас! Залетів на військову базу, підняв шухер і питаннячки якісь мені ставиш? Бля, мочканути в тебе тут і все. Чуєш, а ти цю штуку давно чистив? БМ без догляду часто клинить. Ну, я фартовий. А у всіх фартових батони горять. Що? Todo gordo é fácil de enganar, né? Falou do fogão, falou de comida, o gordo já entra em desespero. Dê-me dopamine scanner. PM часто клинить без догляду. Так я фартовий. Смішно. Бля! Чуєш, я ніхто, просто наношу аномалії на мапу. Звісно, я продаю на стороні таким, як ти. Але це все. Нестор займається сканерами. Нестор? Де? Маєш ним базарити. Бугор смітника. Здорова купа сміття. Не прогавиш. Не пи... Газгу купав. Гордо буду, каралі. Рьобаний батон. Дякую, Вася. Нешко, на північ від залістя. Погодь, вас що, накрили? Слухай, я називав Германа. Я, звісно, зливав людей. Але вас не втих. Так, філя да пута. Гордо сафадо. Atira nesse merda. Traíra. Eu ocupo o smithia metra. Pô, salvei o cara vai tentar me matar depois. Vai tomar no cu, porra. Já lutei a todo esse bosta. A gente tem uma emergência aqui, Nestor. A ala sabe sobre os rastreadores. Opa. Tudo bem aí? Deus, tô com muito loot de Viana. É louco comprar Bitcoin, mano. Até pirâmide. Quanto loot? Morri pra caralho, morri muito. Achei que era um cara só, mano. Apareceu dois. Olha lá os caras comprando moeda imaginária. Pois é.
Ah, o primeiro hacker chinês de 13 anos de idade que vai lá hackear o bagulho cai 50%. Comida? Tô de fome. Mané. É porque que eu não consigo lutear você? É por isso. Isso aqui não abre. Que isso? Você tomou duas dosadas e não morreu, meu brother. Tu tomou quatro dosadas, porra! Essa bala de borracha? Porra. Tô usando bala de bater em professor, mano. Quem lembra? Eita, tinha um bagulho aqui que eu não vi. Meu Deus, muita gente.
cara não morreu ainda. Morri. Morri. De brado. Meio pesado, rapaziada. Deixa eu dar uma olhada no meu loot aqui, pera aí, rapidinho. Muito loot, que delícia. Cala a boca. Alguém me vendo. Não, tá com a granada, sacanagem, pô. Não tô conseguindo andar. Morri. Não, não tá com a granada, não, brother. De F, hein, rapaziada. Fodeu. Mano, e agora? Como é que eu paro o sangramento sem bandagem? Meu Deus, os caras não param de vir, mano. O sangramento parou sozinho. Pelo menos isso. Achei uma bandagem. Mano, vou pegando todas as armas aqui. Ih, agora eu não consigo mais andar. Acho que agora fodeu. Cheguei no máximo. Cheguei no máximo de peso. Ah, não. Não, granada não, filho de uma puta.
Mano, vou ter que ficar comendo aqui. Vou ter que encher a pança. Anomalia, anomalia. Ai, fodeu. Tô com granada. Ah, tomei stun. Arma travou. Não, granada não, granada não, rapaziada. Pô, vamos conversar. Carregando muita porcaria. Mas que porcaria que eu tô carregando? Criadores do Stalker saíram da empresa, foram pro metrô. Foram pra do metrô. A do Contract Wars. Depois a do Contract acabou. E o Nikita juntou parte da equipe e fez o Tarkov. Depois veio o Hired Ops, mas todos compartilharam sim o mesmo universo. Zack, Bear, Norvinsky, Black Division. Esse monte de arma. Esse monte de arma que não vai usar. Tá, mas esse monte de arma que eu não vou usar, eu vou vender, né? Oi. Então vai lá e vende primeiro. Mas eu tô no meio da missão, ô imbecil. Todo loot que eu peguei aqui, eu tô no meio da missão. Eu não tenho como simplesmente parar a missão e ir lá no mercador vender e voltar pra missão. Não dá, porra. Vocês são muito burro. Ah, tá bom. Ah, não vai morrer então. Tá bom, tá bom. Ninguém morre então mais. É isso. Ai, tacou uma granada ainda. É isso. E o foda é que os bagulho mais caro, pelo que eu vi aqui pra vender, é justamente a arma, né? Não dá pra ficar jogando esse dinheiro fora. Ai, apareceu outro. Não sei onde tá, não sei onde tá. Eu tive a impressão de ter visto a granada entrando dentro do bagulho. A hora que eu voltei, comecei a escutar o barulho dela. Falei, acho que eu morri. Morri mesmo. Usa anomalia, gordo. Que anomalia, cara? Eu também achei que ela tava na porta. Sim, parecia que ela tinha entrado na porta, assim. Eu vi um bagulho entrando ali na porta, não sei o que que era.
Me granadaram. Tá, dessa vez tem 4, é isso? Cada hora aparece um a mais. Agora tem 5! Ah, eu tô comendo, brother, sério? O primeiro era só 2. Aí depois eu morri, apareceu 3. Aí depois eu morri, apareceu 4. Até agora eu morri, apareceu 5. É isso. Cada vez que você morre, aparece um inimigo a mais. E pior que eu tô sem vida, mano. Tô sem bagulho de cura. Meu Deus, mano. Parece que eles colocaram algum bagulho nesse jogo que faz a sua mira quicar entre as duas orelhas do cara, mas não deixa você acertar a cabeça. É impressionante. Ai, meu Deus do céu. Só morre, filho. Pelo amor de Deus. É pra ter mais um aqui ainda. Não, dessa vez veio só 4. Dessa vez foi só 4, tá bom. Achei uma bandagem nesse aqui. Dessa vez vou ser esperto. Essa pistola tá até quebrada. Deixa eu tacar ela aqui. Pra não confundir. Tá, agora. Deixa eu colocar essa bandagem aqui. O que é isso? Hércules. Ah, aumenta mais o peso máximo que eu posso carregar. Nem fudendo. Isso é um... é um bagulho? É um consumível? Tinha uma mule aqui, rapaziada. Dura 300 segundos. Ah, tem alguém me mirando. Será que é na torre? É. Beleza. Na mosca, 100 inimigos atingidos na cabeça. Caramba. Já dei 100 HS nesse jogo. Deixa o Hércules pra quando for rushar pra base. Eu vou fazer isso. Onde tá esse cara?
Ué. Tá, vambora. Não achei. Casinha vermelha, um pouco pra direita do lado da rua. Pera aí, tá. Acabou a arma. Eu não tenho mais bala! Pistolinha. Tranquilo. De boa. Destrava a arma. Nada aqui. Nada ali também. Eita, quanta arma! Mano, eu tô achando que esse aqui é o mesmo lugar que eu já vim antes. Sem ser da missão. Era aqui, aquele lugar que eu vim por causa do stash. Eu já matei todos esses caras aqui. É, ó, foi ali mesmo. Aí depois foi ali, matei, peguei aquele cara. E qual que é a porra da missão aqui? Ih, a missão já tá lá fora. Tá. Acho que eu já vou voltar aqui e pegar meu loot. Tá na hora. Equipa o artefato que você pegou. O artefato não presta, mano. Tô nem conseguindo andar. Usei o Hércules. GG. Tô levíssimo agora. Vambora. Tá tendo anomalia aqui, eu acho. Vou trocar. Falta isso aqui. Vou botar um MP5 aqui, já que eu não tenho bala, né? Ah, nem fudendo que tem cara aqui ainda, mano. Eu já usei meu Hércules. Eu achei que eu tinha matado tudo.
Nossa, a mira balançando, tremendeira. Mano, aqui é correr, usar energético e correr e usar energético e correr e usar energético. Припій сам ні хрена не знає, але він згадав якогось Нестора. Нестор? Все цікавіше і цікавіше. Ну що ж, ласкаво просимо до великої гри. Прощавай, мала зона. Іди на ізолятор, там мої... Колеги допоможуть тобі з Нестором. Якщо домовитись, звичайно. Тупай через КПП Північ. Ключі батя дасть. І не бійся хлопців. Вони дикі, але симпатичні. Увага, сталкери! Наближається викид. Усі в укриття. Без нього розкішний похорон з оркестром. Власним коштом. Sim, é ucraniano, mano. Consegui, consegui, rapaziada. Chegamos na cidade com mais de 80 quilos de loot. A galera tá tudo se escondendo aqui. O que tá acontecendo? Чим можу допомогти, сталкери? Ну, погляньмо, що там у тебе. Треба ховатися. Isso aqui quebrou. Mais alguma coisa aqui para vender? Pô, caralho, não confirmei. Aqui também. Acho que é isso, né? 4 mil de dinheiro. 50 pad guardado. Esses pad. Mas esses pad aqui eu posso vender também, mano? Батя, то каже, що самого стрільця знай. А знаєш, я. Ну, поглянь. Ver se dá pra usar os pad. Não, já usei tudo. Ah, vender, vender dá. Pesa 200 gramas cada um. Então, geralmente os pads eu já usei tudo. Чим можу допомогти, сталкери? Deixa umas coisas no quartinho. Já deixei, pô.
Ah, eu já tenho um SVD aqui, inclusive. Ah, esse aqui dá proteção química. O foda é que esse aqui dá radiação, mano. Se você segurar o brief com suas próprias mãos sem proteção por tempo suficiente, terá que desagarrá-lo aos pedaços de sua pele. O artefato comum encontrado em anomalias térmicas. Esse aqui piora a radiação, falaram? Fica me dando radiação. Não, isso aqui não é... Isso aqui não é... Isso aqui não é Molotov não, porra. Isso aqui é vodka, é pra eu tomar pra tirar minha radiação. Mais pra frente você acha um que dá pra... Ah, tá, então eu vou tirar ele, então. É esse aqui que dá radiação, não é o outro não, né? É só esse, né? Mano, o que tá acontecendo aqui, velho? É o quê? Trinta e sete mortes é de foder. Qual foi a conquista? Pareceu que... Ih, não li. Olá, сталкеры! Наближається викид. Усім в укриття. Puta que пару. Porra, tô longe do bagulho. Ué, e cadê meus itens? Ah, eu vou ter que vender tudo de novo. Aí, e ainda cai na anomalia do vento aqui ainda. Não, mas dessa vez vai ser rápido, né? Já sei o que tem que vender ali. Quando eu morro, os meus equipamentos danificam, porque apareceu uma mensagem falando que meus equipamentos tinham danificado tudo. Eita porra. Olha, aquele balão ali vermelho ali. Dá pra subir nele, será? Чем можу допомогти, сталкери? Ну, погляньмо, що там у тебе. Заходи ще. Ah, bereta. Aqui eu fui de dormes. Impossível dormir. Exalação em andamento. Ué, não posso nem dormir, mas também não posso sair. Eu sou obrigado a ficar aqui agora? Só queria dar uma espiadinha. Pessoal, avisem ele, tem batata na air fryer. Tô indo já, meu amor. Vou pegar batata na airfryer enquanto isso. Deixa eu ver com a minha mulher aqui se ela vai precisar de mim, rapaziada. Senão, vou encerrar a live, senão a gente continua. Já volto.
заходимо. Варта, обіцяємо нагороду за будь-яку інформацію про Косово. Чим швидше ми його знайдемо, тим швидше все це непорозуміння скінчиться. Варта тут тимчасово, хлоп'ята. Намагайтеся не вступати з ними в конфлікт. І взагалі, чим менше ви перетинаєтесь, тим краще. Зберігайте спокій. Йде операція варти. Demorei, mas voltei. Vou de vala, rapaziada. Amanhã nós continuamos.
Já terminou o bagulho aqui? Terminou, tô vivo. Vou jogar cassinagem hoje. Ah, esqueci de salvar. Será que salvou? Vou jogar cassinagem hoje, mas ficou muito tarde, né? Amanhã, se pá, a gente começa no cassino e depois vem pro jogo. É nóis, é nóis. Beijo pra vocês.